criado o anelzinho, cara. Let's que let's, o anel Leida chegou. Que coisa mais linda, mais cheia de graça. Cadê as pedras? Eita, estamos sem as pedras. Tá feito, galera. Nice. Joga encantamento, bora. E a calcinha é a próxima, hein? Quê? Vai rolar calcinha dourada aqui, ó. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.